Como é que vocês estão? Tão bom? Nós estamos bom. Mais uma noite dormimos aqui no camping, Gramado Camping. E agora vamos já dar rolezinho, vamos ir para Canela de bike. A gente vai visitar agora os caminhões. Acho que é o Museu dos Caminhões que a gente ganhou para ir. E vamos dar mais umas volteadas lá em Canela, lá de bike. Uhum. E depois voltaremos para cá. E vamos dar! É isso aí. A gente veio pelo um caminho não tão conhecido, que tinha duas formas: vir pela avenidona lá, que a gente já passou várias vezes, ou por aqui. Foi bem bonito, umas casonas top. E agora já estamos chegando aqui, ó, no Museu do Caminhão. E antes de nós entrar no Museu do Caminhão, a gente quer aproveitar para agradecer o Nori e a Mari lá de Balneário Camboriú, que por causa foi através deles que a gente ganhou as entradas aqui nos lugares que eles... O Nori conhece o dono aqui dos negócios, e aí ele mandou uma mensagem e aí eles liberaram a entrada para nós. Então muito obrigado. E agora bora conhecer o Museu do Caminhão. Vamos lá! Nossa, que lugar top! Olha isso, cara. Vamos avaliar aqui qual que nós gostaria de andar de carona. Todos eles. Nossa, cara. Ah, eu com certeza ia querer esse aqui, ó. Não sei porquê, né? Mas por enquanto esse aqui é o meu favorito. Eu não entendo nada de caminhão, eu sei que deve ter outros bem mais valiosos ou algo do tipo aqui, mas é porque o estilo de off-road é minha paixão. Oh, eu acho que tem até um turbo aqui. Não, é um negócio de ar. Eu não podia ter aquele negocinho que tu me disse. E daí? Acho que é botar nitro no caminhão. Nossa, cara, é o mais lindo que o outro. Isso aqui não é um caminhão. Aquilo é tipo guincho, eu acho, pra rebocar alguma coisa. Ele baixa, daí bota as rodas por cima. Eu acredito que é isso. É só vir aqui, ó. Não diz o porquê, o que que é. Cara, muito legal. Uns assim o cara até às vezes em quando vê rodando. Não sei se igual a esse, mas bem parecido. Esse aqui tá perdido aqui dentro. Mas é bonitão. Nossa, cara. Olha a porta desse aqui, abre ao contrário. Legal, né? Uhum. Uma dessa aqui também tava valendo. Eu não sei se é igual a essa, mas eu sei que tem um casal que tá viajando, que eles também estavam presos no Chile lá. Agora eu não vou lembrar o nome dele. Mas eles têm uma caminhonete muito parecida. Eu não entendo muito, mas me lembrou eles. Uma verde. Dá pra fazer um negocinho assim, puxadinho? Mas é, acho que é assim que eles têm. Tipo
É tipo uma camper. Sabe? Olha essa aqui, que bonita. Nossa, essa aqui é muito linda. Imagina agora isso com aqueles pneuzão. Mas essa aqui desse jeito já tá incrível já. Sim. Olha o cabezão dos bobeiros aí, muito louco. Nossa, esse aqui é diferente, olha. Bem diferente. Ah, e olha só aqui, eles. Nós perguntamos aqui, ó. Isso aqui é dos bombeiros. Esquisitinho, né? Muito diferente. A gente perguntou agora aqui, ó, isso aqui não tem nada a ver com guincho. É porque aqui antigamente era muito forte a questão da madeira, né? E aí aqui é como se fosse o... Fica o... Essa extensão aqui para eles carregar as toras, né? Então quase todos os caminhões aqui eram assim, eles falaram. Aquele ali é um guincho. Esse eu não tenho dúvida. Caminhão tanque de combustível. Nossa, esse aqui tá compridão, hein? Muito legal. Esse aqui não precisava nem ligar os farol de noite. Dava pra ver de longe. Já andamos muito sentado nessa parte aqui. Só não tinha todo esse espaço, mas já... Andamos alguns quilômetros sentado num banquinho desse. Deitado, deitado. Sabe o que é? Acho que esse aqui é igual aquele do... Do primeiro caminhão que a gente pegou carona lá do... Deixa eu lembrar o nome dele. Jefferson. Do Jefferson. Lembra? Lá em Apucarana ele pegou, ele tava com o caminhão novinho. Nossa, porque eu lembro, porque tu sentou no banco assim separado. Uhum. E eu sentei na cama assim, ó. E a gente foi, era muito novinho. Acho que é igual ao dele, só que o dele era vermelho. Não tenho certeza se é. Era igual, mas era bem parecido. Cadê o PX aqui? Faltou. Não tem PX. Faltou PX. Ixi, faltou PX. Ô, mas salta o tapetão aí, gurizada. Pose. Pose. Pose é agora a nova abreviatura de positivo. Uhum. Não é assim o ronco do caminhão, né? Oh, esse é o barulho de quando ele tá indo devagar e tem que fazer muita marcha. É isso, né? Não, isso é freio. Ah, não sei. Ah, quando ele tá indo e parando, né? Quer sentar aqui, cara? Uhum. Eu falei que ia entrar lá. É que você sai por lá, né? Nossa, tu tá tudo molhado nas costas. Pose? Pose. Vamos ver se eu vou querer dirigir caminhão um dia. Olha, eu deveria botar pelo menos o banco aqui. Pose? Pose? Que... Vê se não dá pra puxar. Acho que deve estar travado. Olha eu fazendo a volta. Oh. Faz um ronquinho aí também. Mas já virou demais, já. Sério? É que esse volante tá solto, ele tá só pra bonito. É. Ó, eu ia estar assim, na verdade, ó. Não, porque se é leve agora, esses caminhão novo aí. É? Claro. Imagina se fosse que nem o do... Queixo duro? Não, que nem o do... Chevette? Chevette, meu Deus, eu tava assim, ó. Esse... Não sei nem se tu virava. Meu Deus. E do ladinho do Museu do Caminhão já tem o Vale dos Dinossauros, que a gente também tem ingresso para visitar.
Então bora dar uma chegadinha ali. A gente tinha dado uma pequena errada de parque, que a gente foi seguindo aqui as placas, tinha Vale do Dinossauro, chegamos lá, tinha um dinossauro gigante. Quando veio, a gente tava dentro do parque da Floribal, bem facilinho lá. Daí a gente foi passar os negocinhos de entrada, não passava, daí a guria olhou, ah não, mas é do parque do dinossauro, não é aqui. Não, eu... E daí olha só, o mais engraçado é que daí a gente disse, tá, mas então onde é o Vale dos Dinossauros? É a 33 quilômetros daqui. Caraca. Nossa, meu Deus, tudo isso. Beto, tá, mas tem placa ali, Vale dos Dinossauros, daí ela assim... Ah, mas é que eles pegaram e botaram ali de propaganda em cima do nosso parque. Daí eu disse, que estranho, né? Aí beleza, daí já tá pronto pra desistir de ir no parque do dinossauro. Uhum. Aí perdi pra uma outra mulher, daí eu disse, onde fica dela? Não, é aqui do lado. Quase meu que não. Meu Deus. Quase não viemos pro parque do dinossauro. Uhum. Depois da passada na entrada, pega o microsauro, né? E aí ele nos leva até o parque ali para depois fazer o passeio. Ué, virou o Tarzan? E aí, orelha seca? Esse aqui bateu com a cabeça na quina da porta quando foi passar. Ficou com um galo na cabeça. Ô, mas tu é feinho, né? Paquicefalossauro. Ah, por isso, cefalossauro. Uhum. Irado em cabeça, né, louco? Credo. Parece. Gostosinho desse parque que ele é bem no meio do matão, então tipo é um clima super gostoso, assim, um ar bom, né? Tipo, essa é a parte bacana. É mato. É, os caras trazem o cara de van bem no meio da mata, assim, é bem bacana. O oreiudo seco e o orelhinha seca. Pensa na dupla. E esse é o orelha seca. Oh, esse dá medo? Finalizamos nosso passeinho e agora bora almoçar. Ah, estamos de fome. As bikes, né? Também. Ninguém contou que tinha uma lomba longa aqui para subir. Tem que subir uma serra aqui. Ainda bem que estamos com as bikes vazias, né? Chama uma marmitona por 18 pila e que nós podia servir. Mais engraçado, tinha uma placa bem grande, não exceda a altura da marmita. Se tem uma regra, porque né, a galeria chegava e eu consegui. A Ju deu uma socada na boia aqui e ficou no limite. Mas pra fechar, ela deu uma forçadinha. Ela forçou. Bem de leve. Mas aprovou, tá? Foi liberado por 18 pila. Uhum. Esse foi o restaurante chique de Canela do dia. Uhum. A gente teve um almoço muito chique aqui. A Ju, uma hora, passou as pessoas. Estranho, todo mundo ficou olhando. A gente, será que é tão estranho comer marmita aqui? Eu disse, olha, comer marmita no centro de Canela, não sei, mas tu tá mordendo um pedaço de carne com a mão ali, talvez... A Ju atracada, oh, como é que era? Engraçado, eu tava com a carne assim, e aí eu tava puxando assim, né, porque a gente tava com aquelas facas de plástico, aí passou uma mulher assim, ela passou assim, ficou assim um tempão me olhando, aí quando eu fui olhar pra ela, eu fui puxar a carne assim. Ai, ai. É muito engraçado.
leve rolezinho por Canela. Agora vamos pedalar pra voltar até na loja lá pra devolver as navezinhas. As bicicletinhas. Ah, as bikezonas bem top, né? Bem leve. Vamos lá devolver as bikes, vamos pegar a cheveteira, desmontar o acampamento. Foi bom esses. Passou rápido, né? Rapidinho. Então bora lá. Chegamos! Puxa! Adeus, navezinhas! Foi bom! Foi bom os rolezinhos! Uhum. Então tá, valeu, galera! Valeu! Puxa, galera. Bikes! Eu vou deixar o contato deles aqui. Vocês podem entrar no Insta deles. E se alguém vir pra Gramado e quiser alugar uma bike, nesse estilo de bicicleta que a gente alugou, em torno de R$90 a diária. E aí eles têm umas outras bikes mais top, que daí é 120 a diária. Só que assim, é bom entrar em contato uns dias antes, que nem a gente acabou dando sorte deles ter duas bikes ali. Não, eles tiveram que pedir lá de Canela ainda, né? Então, é porque as pessoas entregaram no dia e no outro a gente já pôde pegar. Sim. Mas então, se alguém quiser alugar, a gente acha que vale muito a pena. Tu curte muito mais o lugar. Também. E tudo. Aqui é um local seguro, né? Não precisa ter medo dos caras roubar a bike. Então, fica a dica aí pra quem vir pra Gramado e quiser dar o rolê de bike. É isso aí. Pode alugar aqui com eles. Então, vamos dali. Agora vamos caminhar lá e vamos pegar a cheveteira pra nós seguir o nosso dia. O rolê. E volta a nave. E tu filma pra terra? Vamos desmontar o acampamento. E partiu Ivoti. Ai, eu tô louca pra pôr um chinelo, uma bermuda. Nós vamos voltar um pouquinho mais cedo hoje. Porque tem um irmão da Juju lá que vai vir. Porque faz tempo que a gente não vê ele. Ele vai vir nos visitar. Daí ele vai vir lá na mãe da Ju e nós vamos lá pra ver ele. A gente vem assim. Que a gente disse que tava de bike, né? Daí ele... Mas vocês querem que eu busque vocês? Você não se preocupe, rapaz. A gente tá nós de chevette. Estamos de nave. Se quiser, a gente te busca. Oi, hoje nada de cochilo, né? Porque senão a gente vai acordar só amanhã. Nada. Agora já vamos desmanchar tudo e vamos partir. Tudo pronto e organizado. Cara, como é prático, né? A gente é muito ninja hoje em dia para desmontar e montar acampamento. Mas olha só um detalhe. O que é o símbolo da Mercedes perto do símbolo do Chevette? Nova versão do Chevette. Nova versão baita Chevetão. Baita Chevette. Boy, ficou estilo, ó. Muito louco. Simbora então? Partiu e voti? Então vamos lá botar a nave para roncar no asfalto. A chave tá contigo? Não. Não tá comigo? Uh-uh. Cadê a chave? Só porque eu desliguei o... Ah, tava na mão, tava fora da gaiola. Bem louco. Só porque eu desliguei o acionamento aqui automático do carro. Vamos ver se vai ligar de primeirinha. Mas rapaz, não dá nem meia volta no arranque e já liga. Deixa eu apertar aqui o botão do vidro elétrico. Ó, Rezinha, ó. Engata que é uma maravilha. Simbora! Isso é o que? Carreata?
passou o showzinho ali, aí parou todo o trânsito, né? Uhum. Ah, beleza, é nada como um carro automático, essas coisas, assim, tu não cansa quando tem congestionamento. Aham. Então, por isso que eu só ando assim. E as pessoas parece que pulam na faixa de segurança, né? Mas ainda bem que aqui é tudo freio ABS, tudo de primeira, pra uhum. hora que precisar frear, para na hora, não tem. Nossa, problema. Meu, olha isso! É. Tá louco. Amigos, vai demorar. Lotadinho. Nossa, vai longe essa fila. Tá quase abraçando o volante. Adeus, Gramado. Adeus. O carro é bem silencioso. A gente tá indo pelas colônias, né? Não bate nada. É filé. Eu tenho que segurar tudo aqui. Se tu tiver um som bem alto, tu não escuta barulho nenhum. Fica bem silenciosinho. Uhum. Aí. E agora, pra que lado eu vou? Tô mandando aqui nas colônias. Pra cá? Não lembro. Tá falando ali? Então. Aqui, ó. Ali vai pra Ipoti. Parte do carro lá atrás. Não sei. Nós estava perdendo para-choque antes, né? Tá suave. De volta à capital, Lindolfo Collor. De nave. Jamais visto na cidade um carro tão top. Não, olha. Como chevetão. E esse foi nosso rolê de chevetão em Gramado. Muitas aventuras. Chegamos em casa, daí o irmão da Jussara tava aqui, mas daí tinha saído, daí voltou, daí passou um tempo aí com nós. E agora ele foi embora. E agora estamos moídos. Uhum. Agora a gente vai tomar um chazinho e vai dormir. Tomar um banhozinho, tomar um chá. É, eu tava esquecendo do banho ainda. E capotar. Uhum. A capotar tô... na cama, não, chevette. Hoje é o terceiro dia que eu não lavo cabelo, né? Todos os dias frio lá, de noite Gramado, ela pulando. Ah, não, não vou. Tá louco, me nego. Mas é isso aí, galera. Daqui um dia tem mais aventura, então. É isso aí. Se você ainda não é inscrito, se inscreva. Deixe seu like. Ative as notificações. E compartilhe com os amiguinhos. E tamo junto. É isso. E vamos dar ali. E boa noite. E a gente já escolheu a nossa data. Uhum. Pra, que eu esqueci. Pro nosso encontrinho. A gente vai estar anunciando agora nos próximos vídeos, também no início, porque algumas pessoas, né? Pera aí, deixa eu olhar a data certinha, já vou falar agora pra vocês. É, agora mesmo. A gente optou por fazer agora em janeiro, no dia 8. Num sábado. Por que num sábado? Porque isso é bem cansativo. Na outra vez que a gente fez, a gente ficou moído, né? Aí nós vamos ter um dia no domingo pra descansar e na segunda a gente pretende cair na estrada. Então, no dia 10 a gente sai pra viajar. É isso. A gente não vai fazer agora em dezembro porque tá muito em cima, né? Das datas comemorativas. E a gente quer aproveitar a família também. É, então a gente ficou bastante tempo fora e a gente vai ficar bastante tempo fora depois de janeiro. Então, nós vamos passar mais tempo com a família, né? Até pode ser que
nós não vamos conseguir fazer vídeo todos os dias agora nesse período, mas a gente sempre talvez vai tentando. Sim, a gente tá tentando. É, a gente não sabe, né? Mas aí, se você sentir falta de algum vídeo, alguma coisa... Vai olhando os antigos pra nos ajudar também. É, é porque isso. Com certeza você não olhou todos. Alguns sim. É, tem gente que sim. Então, galera, dia 8 de janeiro aqui em Voti, então, nós vamos fazer um encontrinho lá na Cantina Finesse, que é bem na entrada. Uhum. E aí a gente vai alertando agora nos próximos vídeos, vamos falando certinho. Mas se vocês quiserem comparecer aí, conhecer a gente, ou já conhece, querem vir lá bater um papo, sim, a gente vai estar lá no dia 8. E aí vai ter camiseta. Vai ter camisetas especiais para esse encontrinho, uhum, que é a camiseta do Baita Rolê. Camiseta tipo, vai ter baby look para as meninas, e camisetas para as meninas e camiseta para os meninos. E de aí vai ter uma várias frase, cores vai ser várias. É, vai ser a gente bem vai legal, ter mais de uma cor de camiseta, então vai ficar bem bacana. Uhum. E a Dona Rose vai estar lá também, se alguém quiser conhecer. Ah, e para quem quiser já ir separando o dinheirinho, a gente vai fazer a camiseta a R$55. E se pegar ou duas... Se levar duas camisetas, é R$100. As duas. Cada uma? Ah! E pra quem... E a gente não vai reservar, tá? Não adianta vocês pedirem. Porque vai dar muita confusão. Sim. Mas na hora vai ter, a gente... Na hora vai ter... A gente encomendou bastante camiseta. É, a gente fez bastante, então não vai faltar camiseta. Vai ter pra criança também. Eu não pegamos todos os tamanhos, nós pegamos alguns tamanhos pra crianças, né? Mas então é isso aí, galera. A gente vai falando mais pra frente nos vídeos. Mas se quiser anotar, 8 de janeiro, na entrada de Voti, lá na Cantina Finesse. É, estaremos lá, os orelha seca. Então, vamos dali. É nóis. Boa noite.